É um município que tem uma beleza rara. E eu falo aqui de maneira bairrista, porque, claro, nasci lá, mas mesmo que não tivesse nascido, ao observar o município, você vê que ele tem o litoral, tem aquela baixada típica do litoral, depois ele tem uma região serrana, com vários encantos. Ele tem essas florestas bastante preservadas, nascentes de rios importantes na região, e com isso você tem vários microclimas dentro do mesmo município. E quando você olha isso, você vê nitidamente que o potencial petróleo, pesca, pecuária, agricultura, turismo, e agricultura você tem a parte de floricultura, porque tem esse clima um pouco mais ameno na altitude, e uma estrada como essa você vê quanto ela pode agregar. Então, um município que alguns olham e só veem o petróleo e também a degradação que o petróleo acabou causando na periferia da cidade, mas é preciso enxergar essa outra Macaé que tem um potencial enorme e que é dever de todos nós, município, estado, governo federal, olhar para esse município e enxergar o seguinte: olha, você falou uma coisa importante na abertura do programa. Parceria, as relações humanas sem parceria, elas são super limitadas. Eu costumo usar o seguinte exemplo para definir a necessidade de um município como Macaé buscar esses entendimentos. Se você tem na família apenas o chefe da família que trabalha, você tem uma casa com, sei lá, cinco, seis, oito pessoas e apenas uma única fonte de renda. Quando, além do chefe da família, a mãe, né, a dona da casa, também, além das suas tarefas do lar, consegue exercer alguma outra atividade, os filhos se integram, trabalham, essa renda familiar cresce e você vê ali nitidamente o crescimento e a prosperidade desse núcleo familiar. Não só pela quantidade de recursos que entra, mas também pelo jeito de pensar da família, né? Porque eu acho que quando a pessoa trabalha, ela tem mais Muda, cuidado e claro. mais atenção com o seu bolso. Muda completamente. E aí, um município que se isola e acha que porque tem recursos do petróleo, ele não precisa da parceria com o Estado, ele não precisa da parceria com o governo federal, ele está jogando fora a oportunidade de aumentar a sua renda. Tá certo? Está Então, voltando para só o pai trabalhar. claro. Então, quando um município como Macaé dá o nível de resposta que começa a dar através dessa integração entre o prefeito municipal, o prefeito Riverton, o governador Sérgio Cabral, e eu acho que muito da minha eleição como deputado estadual teve essa característica, ou seja, eu disse o tempo todo para a população que eu pretendia ser um bom embaixador do município junto ao Estado e junto ao governo federal. Isso tem uma coisa que assim, me traz muita alegria, é estar conseguindo exercer esse papel. Até porque você, como secretário de Estado atualmente, que se abriu mão da sua vaga na Alesc, não tem como passar 24 horas por dia, né? Porque a cobrança deve ser enorme. De todos os municípios, né? Você é secretário de 92. Na verdade, explicar só um pouquinho, Cláudio, isso aí. Eu estou licenciado da minha vaga na Alerj, né? O mandato que me foi conferido nas urnas, para exercer a função de secretário estadual da Agricultura, a convite do governador Sérgio Cabral. Acho que o exercício da secretaria com um governador do perfil do Sérgio Cabral é muito positivo. Por quê? Ele me permite exercer a função executiva e, ao mesmo tempo, encaminhar na Assembleia tudo aquilo que eu, como deputado, estaria encaminhando. Projetos de lei, solicitações ao governo importantes para atender, não interesses individuais, mas interesses coletivos. Então, essa oportunidade de casar o mandato com o exercício de uma secretaria que tem essa abrangência no Estado, tem sido muito importante. Tanto que recentemente você foi até o Senado para conseguir a liberação daquele recurso do Banco É Mundial. verdade. Aí é outra coisa. A função de deputado não pode servir só para ficar. Às vezes algumas pessoas não conhecem a função de um deputado. A função de um deputado, muitas vezes as pessoas ficam dizendo: ah, mas ele devia estar aqui na esquina. Bom, cada um tem um perfil. O meu perfil é um perfil de trabalho. Eu vou ao município com bastante frequência, mas vou com coisas objetivas. Vou olhar a área de saúde, vou lá
ajudar a fechar a parceria, como foi o caso da delegacia legal que foi inaugurada e que a gente batalhou por ela todo o tempo. A parceria, área de saúde, incluindo a UPA, a parceria nas estradas, essa estrada da Serra, mas tem também agora a duplicação do trecho da RJ-106 entre Macaé e Rio das Ostras, que essa duplicação vai fazer com que os dois municípios desenvolvam uma área que é comum e que é o grande potencial de qualidade de vida, ou seja, uma região belíssima, com praias maravilhosas e que precisa melhorar o seu fluxo porque está intransitável a partir de um determinado momento você acessar Rio das Ostras ou Macaé e vice-versa em determinados horários do dia. Então, essa é uma obra que o Estado e o município estão fazendo uma parceria, que a Petrobras está sendo chamada a participar. Agora, o Estado vai cumprir as suas obrigações e o governador está muito empenhado nisso. E eu poderia ficar aqui citando N outras coisas, né? A ponte da Barra, a ponte Engenheiro Mundim, que o Estado já autorizou a elaboração do projeto, desafogando uma área importante da cidade. Mas, Cristiano, eu queria saber de você assim, quando se fala em Macaé, aqui na cidade do Rio, pensa-se imediatamente em bilhões, né? Porque é o município mais bem aquinhoado atualmente no Brasil, se não me engano, proporcionalmente. Proporcionalmente, né? Você... é um dos mais. Pois é. Sim. Então, quando você fala, fulano é de Macaé, já, as pessoas têm esse preconceito do bem, achando que são milionários, quando na verdade a realidade não é essa. Então, você acha que o ciclo do petróleo, de alguma maneira, trouxe benesses, mas também trouxe problemas que poderiam ser facilmente resolvidos? Claro. Eu tenho colocado com frequência que a gente não pode ficar olhando para o passado, para o retrovisor o tempo todo. Houve erros na condução da aplicação dos recursos, houve políticas públicas equivocadas, houve omissão, mas não cabe mais ficar aqui fazendo caça às bruxas e falando sobre administrações passadas. O que tem que fazer é o seguinte... Olhar para frente. Olhar para frente. Macaé precisa de bons gestores, Macaé precisa formar uma geração que goste sim de política, mas que goste de fazer aquilo que a cidade precisa. Tem que ter experiência pública, né? Que tem essa vivência de que só vai se resolver os problemas da cidade através de capacidade. Isso não se resolve com conversa. Não é mais aceitável na administração brasileira fazer experiências de troca de administração sem que por trás disso esteja a garantia de que o município do porte de Macaé, com um orçamento que se aproxima de R$1 bilhão, não tenha assegurado que suas administrações terão capacidade de dar uma resposta para o futuro. O município vai fazer 200 anos... em 2013. Uhum. E ali vai estar marcando a entrada num outro período importante da história. E é claro, se o município se preparar, se as lideranças se prepararem para exercer a função dentro desse novo ambiente, que é um ambiente onde a exploração de petróleo, que é muito importante, mas que deixou cicatrizes grandes também, ela precisa ser complementada por outras. E aí eu ouço muito isso no discurso. Ah, precisamos complementar, criar outras vocações para o município. Mas tem que ir para ação. E a ação pressupõe criar as condições na população. Que projeto todo mundo tem, né? Sem dúvida. Agora, Cláudio, importante, quando eu digo criar condição na população, é o seguinte. O empreendedor só vai para onde tem mão de obra ou preparada ou em condições de ser preparada com rapidez. Uhum. Então, a gente não pode mais conviver com a hipótese dessa capacitação ficar sempre para terceiro, quarto plano. Então, assim, sem crítica nenhuma, como já disse aqui, não cabe ficar fazendo caça às bruxas. O que cabe é fazer um olhar para o futuro e dizer, olha, a eficiência da administração, ela é medida hoje, mas ela não é medida por um critério da própria administração. Acho que a população tem que ser mais ouvida. Você tem que saber se a população que mora num bairro, se ela está feliz com a estrutura de saúde ou de escola que lá está, através de um ouvido bem apurado para entender o que aquelas pessoas realmente querem. Porque muitas vezes a gente, como administrador público, tem uma certa crença de que sabe tudo de dentro do gabinete. Não é verdade. Aliás, não sabe nada.